Foram 13 dias de espera para gibolhar a pequena Nicole pela primeira vez. Um momento também de promessa cumprida. O melhor jogador de vôlei das Olimpíadas entregou para a mulher Cristina a medalha conquistada em Atenas. Agora é curtir a família antes de voltar para novos desafios. Vou fazer de tudo para manter ela assim com saúde grande, linda. E a gente manter e continuar trazendo essas medalhas, essas alegrias aí para todo mundo. A sala VIP do aeroporto procura e não acredita. A esposa Cristina e a filha Nicole estão atrasadas. 5 minutos que parecem horas. E enfim um encontro. Não tem o que dizer. A medalha é dela, né? Oi, filha. Hoje. No saguão, o carinho se espalha. Menina, valeu. Em seguida, o desfile que todo campeão merece. E o reconhecimento por todos os lados. Foi um mês longe de casa. Mas antes mesmo de embarcar para a Grécia, o casal já havia combinado. Cristina Pirvi faria parte dela aqui no Brasil. E Giba, a dele, lá em Atenas. E no final, por muito pouco, por um pequeno detalhe, tudo não saiu como programado. O nascimento de Nicole estava previsto para amanhã, mas ela decidiu não esperar e veio 2 semanas antes. Imagina se ela tivesse grávida ainda. A ansiedade que eu estaria numa final, numa semifinal, numas quartas de final. Mas engana-se quem pensa que o trabalho duro acabou.